Bem-vindos ao Casas para Morar, Imóveis para Investir. Sou Silvia Canavarro, consultora de imóveis da Imobiliária Sim Consultoria. E se você não assistiu os nossos programas, nós estamos aqui todos os domingos, neste mesmo horário, apresentando a vocês Casas para Morar, Imóveis para Investir. E quem não tem o sonho de comprar um imóvel em um determinado momento de nossas vidas, é o sonho de todos nós. Porque poder ter a satisfação de escolher, de visitar, de mobiliar, é maravilhoso. E hoje eu trouxe a vocês um imóvel localizado neste bairro maravilhoso que é o Moinho de Vento. Hoje eu estou aqui na famosa Padre Chagas, esta rua tão charmosa de Porto Alegre. Você já pensou você poder vir tomar o seu café da manhã aqui neste café? Todos os dias ou quem sabe alguns dias da semana? É maravilhoso, é um privilégio de quem mora nessa região. Portanto, hoje eu vou apresentar um imóvel de 123 de área privativa, 3 dormitórios, dependência completa de empregada, portaria 24 horas. Não possui infraestrutura, mas não precisa, porque nós temos o Parque Moinhos de Vento ao nosso lado e toda esta Padre Chagas à sua disposição. Vamos conhecer então este imóvel que eu vou apresentar. Venham comigo. E, portanto, nem sempre a gente tem aquele olhar técnico para o imóvel para poder entender o potencial dele para fazermos uma reforma. E por isso, hoje, eu tenho o prazer de estar aqui conosco o Raul Pegas, arquiteto, e a Rô, também arquiteta, que eles trabalham juntos. Onde eles vão nos dar uma consulta do que a gente pode fazer num imóvel de 123 de área privativa localizado no Moinhos de Vento. Bem-vindo, então, dupla, aqui no nosso programa Casas para Morar, Imóveis para Investir. E aí, o que, a gente sugere para essa turma aí? Então, primeiro dar um alô para todo mundo, né? Dizer que a gente faz o que gosta, né? Isso que é o mais importante. Eu acho que cada empreendimento tem o seu potencial, cada local tem a sua vantagem, seus prós e contras. E a gente está aqui hoje para enaltecer a localização, né, do apartamento, que é fantástico. A gente está aqui no coração do Moinhos de Vento, então, que todo mundo deve conhecer. Então a gente está fazendo hoje o inverso. Geralmente a gente está em lançamento, está em decorado. Hoje a gente está voltando e vendo como é bom pegar um apartamento antigo e todas as possibilidades e viabilidades que a gente tem de trazer esse potencial, né, de mostrá-lo. E isso não deixa de ser uma tendência também, né? Sem dúvida. As pessoas buscam esses imóveis mais antigos, onde vão poder, vão poder contar com a ajuda de vocês, que são arquitetos, né, para poderem fazer essa reforma e transformar num imóvel maravilhoso. Basta ele ter potencial, né, Raul? Certamente. Não, e depois o seguinte, além dessa localização maravilhosa, ele fica numa altura muito boa que pega a copa das árvores. Exato. Eu sempre gosto disso, porque faz uma barreira verde antes de ter o edifício em frente, a obra em frente. E além disso, esse prédio é muito sólido, a construção é ótima, podes ver, não tem uma rachadura, não tem nada. As esquadrias de madeira estão perfeitas, bastaria só uma demão de tinta ou então uma reforma mais encorpada que envolveria alguma demolição de paredes e coisa tal. Mas é sempre instigante para o escritório de arquitetura trabalhar num prédio antigo. Até porque o Mário Quintana dizia que não gostava de arquitetura nova porque ela não fazia casas velhas. É isso aí. Então, pessoal, vamos agora ver o que, ele sugere para que a gente possa morar num apartamento maravilhoso no Moinhos de Vento. Vamos conhecer então. Então, Raul e Rô, nós estamos aqui nessa parte social, onde aqui nós temos a cozinha. O que, vocês acham que poderia ser feito aqui dentro deste espaço integrado? E daí, o que, você sugere? Bom, na minha opinião, eu abriria aquela parede ali para fazer uma cozinha integrada. Isso ajuda a dar uma amplidão interessante ao imóvel e uma praticidade muito boa. Além disso, se for um casal que tem um filho só, ou um casal mais velho, poderia inclusive aumentar o living aqui, incorporando aquele quarto. Certo. Então nós teríamos um living que já é grande, tem dimensões generosas, com uma amplidão ainda maior com
conhece avançada do que se faria naquele terceiro dormitório. O piso está muito bom, ótimo. Sim. Isso é uma relíquia. É uma relíquia, está em excelente estado. Está em excelente estado. É verdade. Então, esse living tem potencial muito bom. Então, a gente, a sugestão de vocês é integrar e fazer essa tendência que é a cozinha, né? Um pouquinho do espaço gourmet, aquela história que faz. Isso aqui é fácil de fazer, isso é um prédio estruturado, então pode demolir parede e é relativamente simples de fazer essa interferência aqui na alvenaria. Este apartamento não tem um lavabo, mas nós temos um banheiro aqui ao lado. Existe alguma sugestão que pode ser feita, pessoal? O que na verdade, bem como o Raul diz, a gente, na verdade, tu pode abrir vários leques dependendo do morador aqui, né? Então eu acho que a cozinha integrada até nos ajuda na claridade do apartamento, porque a vista é fantástica, é uma vista norte que a gente tem. Então, no momento que tu tem essa integração, tu também já ajuda a iluminação da cozinha. E aqui, até pelo tamanho, o que é mais legal nos apartamentos antigos é o tamanho das peças, né? Tá. Então, o que a gente poderia? Compartimentar esse banheiro para que ele pudesse servir para os dormitórios e uma parte pequena, então funcionaria como um lavabo. E a gente indo aqui para dentro e vendo a distribuição dos três dormitórios existentes, a gente vê a possibilidade, então, de se tivesse esse banheiro parcial para cá, a gente poderia configurar uma suíte. Provavelmente no dormitório de frente, que seria mais nobre, né, pela fachada, enfim. E até vejo outra possibilidade da gente ter um banheiro americano aqui, que dos dois banheiros, os dois que quartos isso é uma tivessem muito acesso. Também, né, ou a suíte americana, que atende os dois dormitórios. Tu tem a privacidade, mas aí também é um acesso mais fácil, tu não sai do dormitório para ir pro banho, né. Esse quarto aqui, na verdade, é um coringa, porque ele pode ser tanto integrado à sala, tá? Como ele pode aumentar a suíte do casal. Então, imagina, temos duas possibilidades aqui. Sim. Ele pode ser integrado à suíte do casal, usando então aquele banheiro para a suíte do casal e aquele lavabo ser um multiuso, funcionar como um lavabo, ter uma característica de lavabo, mas ter também o box para ser usado pelo outro dormitório. Fazendo aqueles truques que só você está direto, aí a gente entra pro charme depois, a funcionalidade. Mas tu pode ver, a construção é sólida, não tem um ponto de umidade, não tem nem problema nos rodapés. Aqui. Sim, tem na fachada, nada de infiltração. As esquadrias, a gente vê, não, é só dar um carinho nesse apartamento. É só dar um carinho, e sobretudo que estamos falando de um imóvel de frente, super claro, né? E que isso tudo é um privilégio. Uma pessoa poder ter um imóvel desse, ter um potencial desse e poder chamar dois arquitetos para poder fazer um novo apartamento. Raul Rosana. E Rosana, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Os nossos clientes realmente, na hora de comprar um imóvel, eles muitas vezes ficam perdidos, né? Encontram um imóvel assim e pensam, meu Deus, tem que fazer horrores de reforma, o gasto vai ser imenso. Existem tipos de reforma. Exatamente, exatamente. Existem graus de interferência. É. Aqui seria muito fácil fazer uma leve reforma, que seria apenas uma pintura, tá? Alguma restauração de alguma guarnição, uma coisa assim, e ele ficaria 0 quilômetros. Tá? E ficaria com aquele aspecto de um apartamento que já tem alguns anos. Tá? Por outro lado, se pode fazer uma interferência e deixar ele 2017. Sem dúvida, certo. E aí sim, ele fica totalmente novo, com um valor muito menor do que comprando um apartamento com esta metragem, tá, que foi construído agora. Isso. Então, certamente é um bom investimento. Até porque o valor dessa reforma também agrega depois, né? Não é um dinheiro posto fora. A pessoa vai conseguir valoriza na revenda e futuramente para um novo negócio, vale muito a pena, claro. Então, portanto, pessoal, vocês não precisam se assustar. Se vocês encontrarem um imóvel nessas condições, chame o Raul, chame a arquiteta Rosana, que eles vão poder dar para vocês um orçamento dentro daquilo que vocês estão dispostos a investir. Exatamente. Né? O cliente é o soberano, ele é que determina o que ele quer fazer, o que ele
pode despender nessa reforma. Exatamente. E daí vocês vão estar, então, num belo apartamento localizado no Moinhos de Vento. E depois, então, curta a felicidade da escolha do seu imóvel e desfrute o prazer dessa conquista. Eu gostaria, então, de agradecer.